Primeiro que nada, muito obrigado pela presença aqui no canal. Se você for novo, já clica em seguir, não custa nada, é só se inscrever ali no canal. E logicamente, né, já vai deixando like desde o começo do vídeo, que temos um vazamento muito bom ali. Parece ser que até que enfim, depois de um bom tempo, a gente vai receber notícias boas sobre a próxima update, ou como queiram chamar vocês, a próxima atualização. Como vocês já sabem, de costume, eu tenho parceria com o Rido Meyer, galera. Então o Rido ali me autorizou todo o conteúdo que ele posta. Eu tenho permissão dele mesmo, tá? Do próprio Rido. Eu tenho permissão de estar trazendo ele traduzido para nós aqui, BRs, né, galera? Então vamos lá. Acontece o que? Tem um cara ali que acabou conversando com um dos desenvolvedores do jogo. O cara conversou pelo Discord, via privado mesmo. E o cara acabou ali conversando com um desses desenvolvedores, que acabou revelando para ele na conversa algo que pode se abarcar a próxima update e o que está vindo junto com ela. Aí temos o texto em inglês, logicamente, e embaixo eu me dei o trabalho de usar o Google Tradutor, tá, galera? Então, quem entende bastante inglês, vou pedir que releve ali algum erro que outro de tradução, porque eu acabei utilizando o Google Tradutor, beleza? Vamos lá, eu vou ler junto com vocês, tá? Mas eu não vou ler o texto por completo. Quem quiser ler o texto por completo, fica à vontade, beleza? Vamos lá. Quando se trata do trailer da primeira temporada, no momento da sua criação, uma parte da equipe de desenvolvimento estava testando a seguinte atualização. Ou seja que eles se dividiram em duas partes, uma que estava testando a update e a outra ali estaria fazendo aquilo que eu já trouxe em vídeos meus anteriores. Para quem perdeu, eu sempre trago vazamentos de antemão, inclusive eu já trouxe isso em vídeos anteriores. Para quem assistiu, já viu ali que eu já falei sobre isso aí. Queria vir uma update direta e exclusiva para o setor 7 e que depois dessa update que iria vir realmente a próxima atualização grande que a Kefir vem prometendo para esse verão, tá, galera? A primeira parte da update foi o que a gente já viu ali, que foi o passe de batalha. Muitos podem acreditar que a atualização não foi nada grande, né? Porque a Kefir falou que era a atualização grande, que iria ser dividida em duas partes. Aí eles trouxeram ali parte do setor 7 como update. E agora é que estaria vindo a próxima update, que seria a outra parte dessa grande atualização. Quem não terminou de completar os itens para sua moto Paladin, pode ir lá na moto e ver o tempo que vai estar faltando para poder completar ela. Porque aquele tempo daquela moto é quando o primeiro passe, a primeira temporada do passe vai se encerrar de fato, né, galera? Acredito, presumo eu que esteja faltando ali uns 15 dias para isso acontecer. Não tenho ideia, porque eu já peguei a moto Paladin, então não faço a menor ideia de quanto tempo que esteja faltando. Mas o tempo que marca lá na moto Paladin é esse o tempo que vai encerrar o primeiro passe e aí vai dar entrada ao segundo passe. A parte mais importante aqui do texto do vazamento está escrito em branco, tá? A primeira parte ali da equipe de desenvolvimento ficou testando a primeira temporada e corrigindo, né, algum erro, algum bug, enquanto a outra parte já havia começado a trabalhar na segunda temporada e o conteúdo que vocês estavam esperando há um bom tempo. Caraca, galera, o conteúdo que a gente está esperando há um bom tempo. Que é isso, galera? Os pantanos e o ATV, tá? Então podem ter certeza que na próxima update, junto com o passe de batalha, parece ser, galera, que está vindo ali finalmente os pantanos e o ATV, né? O vazamento tem uma ênfase bem grande porque veio direto lá da equipe de desenvolvimento dos jogos, tá? A pessoa conversou com o desenvolvedor e conseguiu extrair esse texto que vocês estão vendo ali. O restante do texto não faz muito sentido ler porque não tem nada a ver ali, né? Então, o que, que eu posso dizer, galera? Se preparem que a próxima update ali parece ser que até que enfim a gente vai ver os pântanos e vamos ver o ATV.
Tomara que sí, galera. Tomara que dé tudo certo. Tomara que a Kefir coloque realmente ênfase nisso aí. Que não seja mais um papo furado, mais uma enrolação ali. E que a Kefir dessa vez possa cumprir com o que estão prometendo. E que a gente possa ver ali de uma vez por todas os pântanos e o ATV. Tomara que seja uma atualização grande mesmo, como eles já estão prometendo ali há um bom tempo. E agora, galera, para fechar o vídeo aí com chave de ouro, o vazamento que eu queria trazer para vocês era esse aí, mas para completar ali os minutinhos ali que me faltam para inteirar o vídeo em 10 minutos, vamos aqui fazer alguma coisinha dentro do jogo, tá? Nas minhas lives anteriores, quem acompanha ali as lives pela Steamcraft, acabou vendo que eu acabei evoluindo o meu cachorro, né, galera? Já estamos aqui, ó, com o primeiro cachorro. Eu consegui bugar aqui a habilidade caçador em 5%. E a segunda habilidade, eu consegui pegar o trabalhador, tá, galera? Ficamos bugando até conseguir pegar a habilidade trabalhador. Reduz consideravelmente a necessidade de comida para a caixa de cão. Essas duas habilidades que eu aconselho a vocês pegarem no seu cachorro. Aquele lá que vocês vão pegar de level 1. Depois vocês cruzam ele para ir para o level 2. Para pegar cachorro sexo macho e sexo fêmea, eu postei um vídeo no meu canal. Foi o último vídeo que eu postei. Mostrando e ensinando como é que você vai poder estar bugando seu cachorro caso não venha macho e fêmea. O que é praticamente bem pouco provável que aconteça, tá, galera? Porque quando vocês cruzam no cachorro, ele de fato já dá macho e fêmea. E no cachorro de elite, level 3, eu acabei conseguindo pegar aqui, ó, astúcia 1.25%. E acabei pegando aqui aleatoriamente caçador e essa outra habilidade que aumenta a experiência recebida. Caso que para mim já não faz muito sentido, porque eu já estou praticamente level 200, tá? E acabamos pegando aqui a habilidade Cão de Sorte, que seria essa moeda que a gente vai estar ganhando por dia. Só que tem um porém, e eu não sabia muito bem como era que estava funcionando, não tinha certeza, tá, galera? Vou estar explicando como é que funciona essa habilidade, tá? Primeiro que nada, para essa habilidade funcionar e você conseguir pegar uma moeda por dia, primeiro que nada, você precisa ter o seu cachorro aqui andando pela base, tá, galera? Tem que estar aqui embaixo andando pela base. Outro porém, galera, você tem que ter comida para o seu cachorro. Se você não tiver comida, meu amigo, lamento te informar que não vai estar funcionando ali a habilidade da moeda, tá, galera? Porque o cachorro tem que estar com comida no canil. O que daria para resolver e que muitos players conseguiram é o seu cachorro de elite ter essa habilidade aqui, galera. Se liga aqui, ó. Aqui, ó. Essa habilidade vocês só vão poder pegar na categoria de level 3, que seria saciado. Não precisa de comida enquanto estiver na caixa do cão. Precisa dessa habilidade e precisa dessa outra, que seria o Cão de Sorte, para vocês poderem ter o seu cachorro dropando uma moeda por dia. Se você não tiver essa habilidade saciado, de nada adianta você ter a habilidade da moeda, tá, galera? Porque você não vai ter comida para manter o seu cachorro alimentado 24 horas por dia, tá? Não tem como, tá? Não vai ter farm que você faça que dê conta de tanta comida, tá? Então ali, quem tem o cão já com essas habilidades, parabéns. Quem não tiver, aconselho vocês bugarem ali o seu cachorro de level 1 pro level 2 e vai levando ele do jeito que vocês quiserem, tá, galera? Que eu fiz? Eu peguei caçador primeiro, né, que a primeira habilidade não dá de pegar nenhuma rara. Então eu preferi ficar com caçador, tá, galera? Na segunda eu já peguei propositalmente trabalhador, muito incomum, né? Reduz consideravelmente a necessidade de comida para a caixa do cão. E na categoria 3, quando eu puder cruzar ele e levar o meu cachorro pro level 3, eu vou estar bugando para poder estar pegando essa aqui, galera. Muito incomum, saciado, não precisa de comida enquanto estiver na caixa do cão. E por último, quando eu puder levar esse meu cachorro para o level 4, eu vou estar pegando aqui a moeda. Aí que vai fazer todo e total sentido você ter o cachorro
da raça corte, tá, galera? Se você não tiver essas habilidades, de nada adianta você ter o seu corte com a moeda se você não tiver como bancar o alimento para que o cachorro coma. Porque se o cachorro não tiver comida na caixa, as habilidades dele ficam inativas, tá, galera? Então, Kefir ali meio que trollou, tá ligado? E outra coisa, por enquanto a gente não sabe onde é que vai poder estar achando o corte, a não ser no passe de batalha. Bem provável que na segunda temporada do passe de batalha, que vai vir daqui a 2 ou 3 semanas, pode ser que dentro do passe de batalha a gente consiga pegar mais caixas do cachorro corte, né, galera? Não tenho certeza, tomara que eu esteja certo, porque até agora, pelo que a gente sabe, não tem como conseguir o corte, tá, galera? A não ser ali pelo passe de batalha. Nem na loja a gente consegue comprar o corte, né, galera? Então ali a gente vai ter que realmente esperar para ver como é que a Kefir vai desenvolver o tema do corte e onde é que a gente vai poder ou não poder estar pegando ele no tema do farm. O vídeo foi esse aí, espero que realmente vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like, não se esqueça de se inscrever no canal, ativa o sininho, tá? Para você receber as notificações dos novos vídeos do canal. Obrigado pela sua presença no vídeo e estamos se vendo no próximo vídeo. Falou!